Oi, gente, eu sou a Giovana Diamante. E eu sou a Carolina. Hoje a gente vai nadar a final de 100 por boleta. Eu vou nadar na raia 4. E eu vou nadar na raia 7. Torçam por nós no Esporte TV a partir das 6h30. É a primeira vez que duas irmãs vão nadar a final na mesma prova. Então, torçam pra gente. Valeu. Oi, gente, eu sou a Giovana Diamante. E eu sou a Carolina. E hoje a gente vai nadar a final de 100 por boleta no Esporte TV. Oi, gente, eu sou a Giovana Diamante. E eu sou a Carolina. E a gente vai nadar hoje sem borboleta. Eu vou nadar na raia 4. E eu na raia 7. Às 6h30 no Spot TV. É a primeira vez que duas irmãs vão nadar uma mesma final na mesma. Pronto. Oi, gente, eu sou a Giovana Diamante. E eu sou a Carolina. E hoje a gente vai nadar a final de 100 em borboleta. Eu vou nadar na raia 4. E eu na raia 7. Torçam pra gente.